Vou só mostrar um pouquinho para vocês aqui umas pedras que eu costumava brincar quando adolescente, quando criança. Aqui já tá seco, a gente. Mas eu vou mostrar vocês essas pedras aqui. Como é bom a gente voltar ao lugar que a gente foi criança, lembrar das nossas brincadeiras. Olha, é largatuxa. Aqui é Tem baba de meninos lá na roça. Ah, fazendo besteira. Ah, eu tava pegando fralda. Tirando foto. Aqui é minha neta. Minha neta linda. E o sobrinho? Dá tchau pra sobrinho, câmera. Né? Calma um pouquinho de cada vez. Aqui é minha família. Gravando. Ele está tirando foto, parece que aqui para aqui é conhecida a Estrada do Feijão. Olha o carro, olha o carro. Estrada do Feijão, conhecida aqui no Corre, pessoal, que tá vindo o ônibus. Aqui vai para Irecê e aqui para Salvador. Bahia. Aqui é uma cerca de arame. Ô, Vitor, sou Scott Macau, e tu? Olha as costas, pra não ganhar. Cuidado. Eu vou pra aqui. Ah, tropa. Não, não, não. Você tem que pagar alguém. Aqui essa planta que a gente conhece como catinga de porco. Vendo? É a lagoa. A gente conhece também como Maria Preta. Passa por baixo da pista. Olha! Gravando e o a Jerema aí agora me. E outra pedra. Eu brinquei muito. Brinquei muito aqui. Olha. Isso aqui, gente, se chama interior de Ipirá, Bahia. Vou mostrar para vocês aqui agora. Um caldeirão. A gente chama aqui caldeirão, né? É algo feito pela natureza, por Deus. Olha essa criança aí, pelo amor de Jesus. Aqui tem os bons nadadores. Olha. Que lindo. Camila, Camila, tira ele daí, por favor. Esse povo não é fogo, hein? Olha, gente, que lindo. Quero ver o cair aí mais. Você cai dentro, Vitor? Ei, Vitor. Cuidado! Que é um pouquinho do meu interior, gente. Do meu interior da Bahia.
Ele passa na rua, o passa solto no veículo. Ah, então deve ser por isso. Ele bota o vidro dentro da janela, você chega no motor. Deve ser por isso. Ele passa em cima, ele fechado. Literalmente, por causa da tomada. É, total. Costume, tal. Onde é seu pai? É a tua mulher. Caseiro faz tudo por ele. Faz tudo por você aí, né? Você fica em casa, que eu vejo você passar, é só. Pera aí, outro lado. Você fica em casa, entra lá e faz tudo. Me deu na metade, dá só pra cá. Ah, o ar-condicionado nem usa. Eu não vejo, não. Só vejo o cara dando uma notícia, o carro que saiu. Entra na cama dele lá no... Finalizando o vídeo, quero agradecer a todos vocês que assistiram até aqui. Muito obrigado. Até qualquer outro dia. Aqui no meu interior, na Bahia, Ipirá, Bahia. Deus abençoe. Tchau.